Neste domingo, a Câmara dos Deputados vota o processo de impeachment da presidente Dilma Rousseff. E o jornalismo da cultura acompanha todas as etapas desse processo. Fique ligado em nossa programação e acompanhe boletins ao vivo direto das principais capitais do país. E um debate sobre os acontecimentos do dia na edição especial do Jornal da Cultura. Não perca! É neste domingo, Jornal da Cultura, votação do impeachment.